Bom dia, mamães, papais, gestantes. Como o mês de agosto ele é considerado como importância do leite materno, para vocês, mamães, conseguirem tirar todas as dúvidas relacionadas à amamentação nesse momento gostoso que é o piquenique. Aproveitem o momento. Acabam realmente fazendo com que as mães fiquem mais informadas e amamentem mais e a gente consiga realmente passar dos 54 dias de aleitamento. Então é importante que as mães sejam orientadas de forma eficiente, né? Para que o aleitamento corra de forma tranquila, harmoniosa, né? Para a mãe e para o bebê. Esclareceu bastante coisa, sabe? Sobre a amamentação, como cuidar do bebê, sabe, de cuidar dele, os primeiros cuidados, foi muito importante. Para mim é importante divulgar a amamentação cada vez mais, para desvendar aí os mitos que impedem as mães de amamentar por um tempo prolongado. E foi muito divertido, muito bacana, e a Luz fica de parabéns, e as mamães que vieram aqui também estão saindo bem mais informadas. Então hoje fica aí o nosso primeiro piquenique como uma ação realmente em busca daquilo que nós acreditamos para o melhor das nossas crianças.